Gente. A gente acordou não. A gente tá aqui, né? Aí, né? A gente vai saltar o guaraná que tá aqui e nós já comemos os hambúrguer que tinha. Nós já comemos hambúrguer. Nós comeu com guaraná, tá? Pera aí. Gente, também tem bolo, só que tá em cima da geladeira e eu tô com preguiça de pegar. Eu também. Então vamos pegar só o guaraná mesmo. E também tinha... E também tinha bolacha, gente, só que acabou porque nós íamos esfomeados e não comeu. Hoje foi minha festa junina, tá? Eu cheguei da escola, tá, gente? Perceberam que ela tá com um negócio. Olha, meu par foi o João Vitor. O João conhece o João Vitor. Ai, mano, esqueci. O guaraná não tá aqui, não. Tá aí no congelador, velho. Bora saltar com a gente. Tá acabando. Cala a boca, essa camisa é toda. A gente vai saltar o guaraná. Pedro, velho. Eu vou pegar lá meu copo. Bora tomar uma papa. Bora tomar uma papa. Aqui, ó, nós vai ficar louco. Nós ficar louco de refri. Nós ficou louco de Hoje tá liberado. Tô lembrando de um dia que você ficou louco. Olha, não é refri, não, é cerveja. Assim, tô lembrando de um dia, né, gente? Que o João, né, ficou doido de piraquites. Fica com o telefone. Pirou o kids. Fica com o telefone dela. Tá. A gente hoje tá liberado. É cerveja, tá no meu guaraná dele.